Olá, senhoras e senhores, sou eu, Lucas Tuvok, e aparentemente mandaram pra mim o que possivelmente pode ser o primeiro trailer de Godzilla vs. Kong. Saiu o trailer de tudo já, a Legendary lançou o trailer de Duna, saiu o trailer da nova temporada de Star Trek Discovery, saiu o trailer do Diabo 4, até de Batman, do Vampiril do Crepúsculo. Então eu fiquei muito esperançoso de que saísse o primeiro trailer de Godzilla vs. Kong, e aparentemente aí está. Então, sem mais delongas, vamos ver qual que é, né? Estou ansioso, porque eu já vi algumas screenshots e elas me pareceram ser muito promissoras. Então vamos lá, vamos ver qual que é. Uau! É, no terreno ártico. Oi? Ok, o Godzilla parece um dinossauro e esse não é o King Kong do Peter Jackson. Mas isso tá muito legal! Cara, que exagero, gente. Não é o trailer de Godzilla vs Kong pra valer. Isso é um comercial de um potinho de amendoim. Ah, droga. Não, e eu sei disso porque de fato tem um trailer que é interessante. Vamos dar uma olhada no trailer. Esse astronauta no final que solta um peido se cagando de medo dos bichos, vem desse trailer que, por sinal, é muito maneiro também. Eu vi esse trailer na época do colégio. O pessoal fica falando que vai colonizar a Lua. Não, obrigado. Sempre bom, sempre bom. Mas vamos falar sobre esse comercial, né? Já que estamos aqui, né? Primeiramente, cara, pô, ficou bem feito pra caramba esse comercial, hein? O Godzilla tem mais aparência de dinossauro. Me pareceu muito a versão americana do Godzilla, a versão do Godzilla do filme que não fizeram. Que era, eles iam fazer a primeira adaptação do Godzilla americano, e aí o filme caiu, né? Foi pro caralho. Só que aí eles mostraram como é que ia ficar o design do bicho e me lembrou um pouco esse Godzilla. Achei interessante. O King Kong tá incrível, maluco. Tipo, tudo bem, esse é o King Kong do Peter Jackson. Ele tem esse cabelo preto, escuro, sendo que esse King Kong do MonsterVerse, ele tem o cabelo mais... mais um tom meio marrom claro, que remete ao King Kong dos anos 60, que pela primeira vez lutou com o Godzilla. Mas, cara, a animação, a luta em si dos dois ficou, putz, cara, ficou incrível. E isso é só um comercial, que por sinal é um comercial meio da zoeira. E ficou muito bem feito. O Godzilla tentando pegar a Ann Darrow, que é a jovem que o King Kong pega no filme de 1933. Esse Godzilla me lembrou, essa coisa dele querer pegar a Ann Darrow me lembrou o T-Rex, né? Que ele quer comer a Ann Darrow. Eu esqueci o nome da espécie do tiranossauro da Ilha da Caveira do Peter Jackson. Vesata. Alguma coisa com V. V-Rex. Vesatrasauro Rex. Alguma parada assim. Vou acertar esse nome na próxima. Mas enfim. A única coisa que eu não gostei foi esse exagero de sabe? A menina com a roupa muita amostra, tipo, o biquíni muito miniquini. Nada contra, cada um se vista como quiser, sabe? Mas eu achei meio apelativo se o intuito foi
sabe, chamar a atenção do público masculino. Eu achei meio exagerado, meio desnecessário, mas aí eu achei engraçado porque, tipo assim, nós temos uma menina usando um vestido bem, um vestido, um biquíni bem, bem minikini ao lado de um astronauta. Eu achei isso o máximo. Aí o astronauta solta o peido que nem no comercial na Lua. Eu achei um espetáculo. E aí aparece o Godzilla e o King Kong no cantinho da tela. Eu achei muito bom, muito bom. É bem deslegendário isso. Um bom trailer, divertidinho. Achei divertido. Mas uma pena que não é de fato o trailer de Godzilla vs Kong. Tô ansioso aí para esse trailer. E por falar nisso, hoje, nesse momento que eu tô gravando esse vídeo, saiu agora há pouco o trailer da próxima temporada de The Mandalorian, que é o spin-off de Star Wars, a série que se passa no mesmo universo, que conta a história do Mando, que é o Mandaloriano. Enfim, saiu o trailer da nova temporada e eu tô tipo assim, gente, até trailer de Mandalorian saiu, mas não saiu o trailer de Godzilla vs Kong. O que tá pegando? Assim, não estou com pressa porque afinal de contas não vá pro cinema ainda. Eu sei que tá tendo esses incentivos, né, essas campanhas pra galera retomar o cinema. Mas vá apenas quando a vacina sair. Não corra o risco. E, cara, quanto mais tempo a galera tiver, sabe? Acho que eles podem, tipo, ir sempre aprimorando os efeitos especiais do filme. Eu sei que o filme vai ficar muito do caralho. E, sabe, se eles puderem aproveitar esse tempo pra deixarem a parada mais do caralho do que já deve estar. Pô, tem que aproveitar e usar o tempo. Então é isso, senhoras e senhores. Espero que vocês tenham curtido esse react. E diga aí pra gente o que você achou desse comercial zoeira de King Kong vs Godzilla. Godzilla vs Kong. Pois é, né? Tem essa diferença. King Kong vs Godzilla, anos 60. Godzilla vs Kong, agora, 2021. Esperamos. Então é isso, galera. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Que, por sinal, eu irei falar sobre. Acho que eu vou fazer o react do novo trailer de The Mandalorian. Estamos aqui mesmo? Então, checa lá o meu possível react de The Mandalorian quando sair. Então é isso. Grande abraço e até o próximo vídeo. Relaxa aí, Salveiro. Puta que pariu. Você vai me fazer ligar a porra do celular para tirar o som. Salgueiro, seu filho da puta, esse não é o trailer de Godzilla vs Kong. Pois você nem esperou fazer o vídeo. Eu falei pra tu esperar eu fazer o vídeo pra confirmar a parada. Ô, moleque. Tá na França enchendo a merda do meu saco. Por sinal, se você quer saber como é que o Salgueiro chegou na França, assiste aí Operação Resgate 2. Dica deslegendária do dia.